atualização com as cápsulas do Major. Eu vou comprar o passe aqui pra já descobrir exatamente o que, que a gente vai ganhar. Sinceramente, achei um pouco caro, R$95 um passe aí do Major. Na verdade, R$53 sem esses 3 tokens. Como já é de costume, eu vou sortear um passe pra vocês com os 3 tokens lá no meu Twitter. O comentário aí embaixo fixado vai levar vocês lá. Eu vou ativar aqui pra descobrir o que, que a gente ganha. E eu acho que esses tokens vão deixar eu conseguir 3 itens de graça. Tá escrito aqui, na verdade, 3 souvenir packages. Tomara que eu consiga uma Dragon Lore. Agora, o que eu quero falar com vocês é o seguinte. Um dos stickers mais insanos aqui dessa coleção é o novo Fúria Holográfico de Stockholm 2021. Olha o efeito desse sticker holográfico, galera. Que insano. Ele tem até um pouco daquele vermelho do iBuyPower. Essa cápsula aqui do Legends tá muito boa porque ela tem o adesivo holográfico mais caro e o segundo adesivo dourado mais caro. Então, eu vou abrir umas dessas aqui já pra descobrir se a gente tá com sorte ou não. No momento, o adesivo mais caro dessa coleção tá nessa cápsula aqui do Contenders e é o Tailu Gold. Tá bem bonito, mano. Esses stickers dourados estão bem chiques. Além disso, também tem os novos patches aí dos times que dá pra gente aplicar nos agentes, que eu achei bem interessante. Olha esse aqui que massa, mano. Da hora, na moral. Vou comprar aqui 10 desses pacotes. E o motivo de eu não comprar muitos é que isso aqui com certeza vai entrar em promoção daqui um tempo. E aí eu vou comprar bastante e investir nesses adesivos sim. O motivo que vale a pena investir nesses adesivos, pensando em longo prazo, comprando quando eles estiverem baratos, é que eles parecem bastante os Kata 2014, porque o fundo é bem clean. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. Bora lá, galera. Torcer para ganhar aqui um Navi Gold ou um Fúria Rolo, mano. Que tá bom demais, tô feliz. Pô, pediu nave, veio nave, beleza. Ó, tá bem bonito realmente, mano. Mais um, vamos lá. Esse G2 aí eu queria ver ele holográfico, mano. Caraca, olha esses efeitos. Vamos lá, mais um. Será que só vou pegar a bosta? Bom, pelo menos peguei um adesivo holográfico, beleza. Se cair um adesivo dourado, eu acho que já paga tudo aqui, talvez. Nossa, aquele ali. Até agora a contagem tá um holográfico e todos os restos normal, mano. Não tem nada vindo bom. Ah. Passou. Nossa, mano. Ah, não. Do lado do navio dourado, velho. Mano, aquele adesivo ali acho que tá uns $80, mano. Que azar, velho. Quase caiu nele. Putz, de novo, mano. Não. Na moral, mano, tava muito perto, velho. Duas vezes o Navi Gold parou do lado, velho. Eu tô acreditando, mano. Ó, passou ele de novo. É aquilo que eu falei, um dourado, paga tudo. Opa, beleza. Team Liquid holográfico, mano. Esse aqui tá bem bonito, velho. Valeu a pena, mano. Esses últimos aí que eu peguei no último período ali, deu certo. Último aqui dessa segunda tentativa. Pode parar o holográfico que eu tô feliz, G2. Esse aqui era o adesivo que eu queria ver, mano. Uns mais bonitos aí dos holográficos, top. Agora um craft que eu quero mostrar pra vocês que eu achei sensacional que já foi feito foi a Kai Slate com 4 fúrias holográficos. Cara, ficou muito da hora. Esse efeito rosa, azul, vermelho aqui do adesivo, ó. Aqui parece muito iBuyPower, caraca. É o iBuyPower, mano, não é possível, velho. Eu acho que invertendo horizontalmente esse adesivo aqui, mano, fica muito parecido com o iBuyPower, na boa. Esse aqui foi sem dúvida o meu adesivo favorito aí da coleção nova desses adesivos do Major 2021. Deixa nos comentários qual foi o adesivo que você mais curtiu. E se o vídeo bater 1000 likes, eu vou fazer aí um vídeo a respeito dos principais crafts que já aconteceram envolvendo esses adesivos aqui nessa coleção aí do Major. Tamo junto, um abraço, falou!